No ano de 2010, Dani Bolina anunciou seu casamento. E esse programa se viu num mato sem cachorro. Deveríamos aceitar uma paniquete casada ou deveríamos mandá-la para o olho da rua? Casou, fora. Tem que ser igual o Menudo lá, lembra o Menudo? Fez 15 anos, fora, bicho. Até uma campanha no Twitter foi lançada para tentar resolver o imbróglio. Como será que ela está agora, em 2011? Está empregada ou desempregada? É isso que veremos agora. Então, eu acho que a ficha dela não caiu muito não, porque fica perguntando assim, se sabe de alguma coisa, sabe se eu volto na primeira semana, na segunda semana. Ela acha que tá de férias, a Bolina. Sim, ela acha que é meio uma pegadinha nossa. Quando o programa estrear, ela vai estar lá no palco. Eu vi lá no Twitter pra ela não caiu a ficha ainda, né? Não. Porque ela falou, ah, tô curtindo vida mais ou menos pra quem tá de férias. É, tipo, então, ela faz piada com isso aí. Não, mas você acha assim que a gente não deve dar satisfação nenhuma pro público? O espectador que voltou, falou, ah, quero que fique, quero que saia, que lembra, virou uma febre, né? Só falava disso no Twitter. Sabe o que a gente podia fazer, André? E gravar ela lá. Ir lá e pegar ela de supetão. Vida de desempregada. Vida de desempregada. O que você tá fazendo agora? Como você passou suas férias? Como vai ser sua vida a partir de agora? Eu acho que tem que pegar ela meio de surpresa. Gugu acorda? Bate lá, chegando sem muita satisfação. Mas só fala que tá você, então. Não fala que tá com a equipe, nada. E como você avisar a Bolina que o Fabinho tá aqui? Fala que eu tô sozinho, que é o Fabinho. Fala, vai ficar puto. São 10 da manhã. Tá, mas desempregado acorda essa hora? Pode subir? Tá bom, obrigado. Sente na cara dela. O que tá fazendo aqui, Fabinho? Aqui, gente. Eu vou conversar com vocês, eu não passo o dia a dia. Entra aí, gente. Se tratar, não entra, se tratar da minha casa. Tá você aí? Mas eu vou acordar de mim, mas eu acordo mais cedo do que vocês me acordaram. É, também não, já são 10h15, né? O Fabinho falou que é hora de ir lá pro centro, né? Distribuir currículo. Tem caneta aí, Dani? R$2. Então tá, então preenche aqui, por favor, e já desconto do seu cachê, que agora tem que assinar, como você não é mais funcionário. Ali pra não casar. O cachê não é o mesmo que era antes, é menor. Cachê de anão agora? Menor. Ah, tá. R$50. Vai acostumando com R$50 que é isso, filho. Tem na casa dela aqui, ó. As ricas dela que eu saí daí. Eu não tenho superstição com esse negócio de gato preto. Como não? Você perde o emprego? No teu casamento tinha um gato preto. Sim, eu chutei o gato, mas não tenho, por isso mesmo, entendeu? Senão não tinha nem passado, por exemplo. Por causa de maus-tratos, os animais morrem ou ficam seriamente feridos e dependem de cuidados especiais. Negócio de escada, ai, não pode passar embaixo da escada, eu paro. Eu vou tomar banho. Fica à vontade, mas não mexe nada. Não mexe nas gaveiras, né? Ô, louco, olha isso. Olha que isso. Bolinha do prazer. Casamento tá em dia. Guarda. No meio da entrevista a gente mostra e pergunta o que é isso. Isso aqui é de pôr na perninha, né? É bom que vem agora largar pouco, né? Pra usar como cinto agora. Sabe que legal também fazer? Dá uma bagunçada assim, sabe? Como a gente faz assim. Calcinha bege é f***, deu broxo. Enquanto eu tava funcionando aí que eu tô vendo... Ai, que susto. Deixa o Matheus ver a matéria que mexeu na minha calcinha. Você usando coisa bege, você vai fugir. Não, é nude, não é bege. Nude. Nude é um bege mais bonito. Não, isso não é bonito. Lembrança de paniquete tem também na casa, aqui, ó. Retratando. Aqui, ó, tem pano de chão, ó. E o Corinthians está eliminado da Taça Libertadores da América, hein? É cueca do Matheus, essa? A cirurgia dele. Como diz o Wagner Montes, a maconha é a erva do capiroto. Aham. Logo cedo. A pessoa chega de surpresa na casa, dormindo, chegaram, o Fabinho foi entrando, como estava na família de casados. E é legal começar a ver se ela já virou dona de casa, né? Se o esmalte dela já tá descascando. Ontem eu lavei a louça ao estado, o resultado. Cai os pedaços do meu esmalte. Como se chama? Fred. É um Ewok. É o Chewbacca. Chewbacca. Chewbacquinha. Vocês estão juntos há quanto tempo? Desde o dia 13 de fevereiro de 2010. E por que vocês resolveram se casar? Quando o Matheus Ferim pediu em casamento. Eu tava no rolê aí, não aguentava mais. Cada dia uma mulher diferente, a f*** cansa, né? Passou o rodo. O cara é pegador, quem mais ele pegou? Ele pegou aqui. Mamá maluco? Pegou a mamá. Não, mas ele é um tesão também. Boiola. Não, o cara pegou minha mina, a Bolina.
Tem que capotar esse cara. Chegou o Matheus com uma garrafa de champanhe, um buquê de rosas e as alianças. Daí ele me pediu em casamento. E eu aceitei. Aí eu comecei a comentar com todo mundo lá, só que acho que ninguém tava meio que levando a sério, assim. Aí que nem foi aquele dia que a Emily falou, agora eu vi que é verdade, porque eu recebi o convite. Aí que foi que ele começou aquele negócio do Bolina fica ou Bolina vai. Entre no Twitter agora e coloque a hashtag Bolina vai. Tava meio que duvidando, assim, sei lá, não pensei que fosse ser verdade o negócio. Você achou que era brincadeira? Eu achei que fosse. Tentamos de todas as formas impedir o maldito casamento. Não conseguiram. É, a gente tentou, né? Primeiro, arquitetamos uma calhorda despedidas de solteira para a nossa gostosa. Vamos fazer de tudo para irritar o Matheus, a ponto dele não querer mais casar. Vamos acabar com esse casamento aí. Agora que o Matheus vai largar ela. E ela tá gostando. Pegou. Ai, ai, ai. Aê, trenzinho da alegria. Depois de filmar o fuzuê todo, encaminhamos o dossiê para o noivo assistir. É, tem que falar. Aí é que veio a surpresa. É difícil, mas... quero casar com ela. O cara aceitou numa boa. Vai ser bobo assim lá na pátia que é o Parex. Por fim, numa última ofensiva, mandamos Bola e Bolinha sabotarem o dia de noiva da Dondoca. Eu achei legal pra caramba a hora da banheira lá do furô. E os dois prepararam uma série de mimos relaxantes. Depois deram uma bisuntada prateada na lombuda. A massagem tá boa? Para encachorrar de vez o negócio, tostara no vestido de noiva da pobre Bolina. É isso aí que mandou querer casar, né, Boleta? A gente tá tentando ajudar você, pra você não perder o seu empreguinho. Queimaram o vestido, mas tinha um outro vestido semi-pronto já. Mas como se tudo isso não bastasse, Bola e Bolinha contrataram um falso motorista para atrasar ainda mais a cerimônia. Nosso carro está com microcâmeras instaladas. Meu, ele tá muito mais devagar do que eu achei que ele ia estar. Você mandou ele devagar, ele tá indo igual uma tartaruga. Eu falei devagar, meu, falei ele vai tomar multa de tão devagar que ele tá indo. Eu só queria matar aquele motorista, né? Vou me casar hoje, como que eu falo? Tô atrasada, vambora, você vambora. Tem que ter mais paciência. Buzina, dirige, faça seu trabalho, por favor. Motorista geralmente não fala com passageiro. Você que começou a falar comigo. Quer saber uma coisa? Eu vou tomar um ar, já vem. Vai embora, é isso aí, sai fora. Volta aqui! O carro, meu filho, eu me viro, eu dou meus pulos. Eu saio de qualquer situação. Ela vai dirigir, velho. Será que o cara deixou a chave? Eu falei pro cara não deixar a chave. Eu não acredito que ela vai dirigindo, velho. Fiquei com ódio, motorista, falei pra ele tirar a chave. Eu pensei que ela ia tentar pegar uma carona ou um táxi. Infelizmente, Bolina assumiu a situação e conseguiu chegar ao altar. Eu condeno a duas penas de prisão perpétua, uma após outra. Eu condeno a duas penas de prisão perpétua, uma após outra. Love and marriage, love and marriage. They go together like a horse and carriage. This I'll tell you. O Matheus, assim, no dia ele tava bravo com o carro. Não, não, não. Tava contente, tava feliz. É que a Dani não me falou nada no dia, senão já é taco de beisebol sair quebrando todo mundo. Nem os nossos snipers estrategicamente posicionados conseguiram evitar esta hecatombe de véu e grinal. Quanto custou o casamento? Tem ideia ou não? Ela gastou uns 250 pau. É, não sei que 250 pau. Porra. 250 pau é casamento da Lady Di. Eu vou mandar a conta pro Pânico, que os caras quebraram um monte de coisa lá, né, amor? O Evandro e o Ceará estavam causando o casamento. Os caras apagando as velas, pegando os cupcakes do bolo. Mas, tipo, a festa tava muito legal. 5 e pouco da manhã, todo mundo curtindo ainda bêbado, jogando flipper.
No Twitter, as pessoas têm falado pra você ficar, pra você ir embora? Ah, tem uns que mandam, ah, Bolina vai, já deu seu tempo, eu já vou direto, já dou uma uma bloqueada, né, que eu fico irritada. Eu bloqueio gente todo dia. Eu acho que é mais fica no do Alan também, mas no do Alan tem muito mais vai do que no meu, porque é diretor. Ah, ele tá ligando aqui no celular. Tá ligando? Quer falar com o Alan? Não, obrigada. Tô só de vez. Não mesmo. Viva a voz? Viva a voz. Reality é reality. Alan, é a Bolina. Feliz ano novo. Feliz ano novo pra você também. Então, sabe o que eu queria saber? Domingo, eu vou precisar ir pro palco? Domingo? É. Será, querido Telespec, que ela estará ao vivo no palco do Pânico na TV? Hã? Ah, ela tem que voltar.